Os sonhos mais lindos sonhei. De quimeras mil, um castelo ergui. E no teu olhar, tonto de emoção, com sofreguidão, mil venturas previ. O teu corpo é luz, sedução, poema divino, cheio de esplendor. Teu sorriso prende, inebria, entontece, és fascinação, amor. Teu sorriso prende, inebria, entontece, és fascinação, amor. Fascinação, composição de Dante Marchetti. Maurice de Ferrade e Armando Lousada. Para quem não sabe, escrita em 1905, Fascinação é uma valsa composta pelo italiano Dante Pilade Fermo Marchetti, que viveu de 1876 a 1940, e a letra original pelo francês Maurice de Ferrade, 1859 a 1932. A letra da versão em português, uma linda poesia de Armando Lousada, foi utilizada em 1943 na gravação que fez Carlos Galhardo. Em 1976, no aclamado álbum Falso Brilhante, Elis Regina fez o seu registro da canção. Fascinação tornou-se, desde então, uma das interpretações mais reconhecidas de Elis Regina. Aniversariante de hoje, 17 de março de 2022, quando ela completaria 77 anos de idade. Os sonhos mais sonhei de quimeras mil, um castelo ergui, e no teu olhar, tonto de emoção, com sofreguidão, mil venturas previ. O teu corpo é luz, sedução, poema divino, cheio de esplendor. Teu sorriso prende, inebria, entontece, és fascinação, amor. Teu sorriso prende, inebria, entontece, és fascinação, amor.
gosta também dessa canção? Então curta, compartilhe, comente, se inscreva neste canal, Jorge Lobo Barreto, e ative o sininho para receber as notificações. 2 vídeos novos, curtos, todos os dias. Um pela manhã e outro à tarde. Uma live semanal, todas as quintas-feiras, das 19 às 20 horas. Música, política, espiritualidade, literatura, teatro, cinema, humor, amor, sexualidade. Tudo junto e misturado com a própria vida. Obrigado pela força. Elis vive nos nossos corações. Teu sorriso pede alegria, entontece. És fascinação.